Oi pessoal, eu sou Flávia Martins, sou acadêmica em odontologia e hoje eu vou dar uma diquinha para vocês de saúde bucal. Bora comigo? Você sabia que ranger ou apertar os dentes pode acabar com seu sorriso sem você perceber? Então, hoje a gente vai falar sobre bruxismo. O bruxismo é um ato inconsciente de apertar ou ranger os dentes, principalmente durante o sono. E quais são os sinais de bruxismo? Desgaste dos dentes, dor na mandíbula, dor de cabeça ao acordar e até fraturas dentárias. Essas causas estão ligadas ao estresse, à ansiedade e distúrbios do sono. O tratamento inclui o uso de placa de bruxismo, técnicas de relaxamento e acompanhamento. Se você acorda com dor na mandíbula ou percebe desgaste nos dentes, procure um dentista. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha e se inscreva no meu canal. Beijos!